E aí, tudo bem? Alexandre Nogueira mais uma vez aqui com você. E hoje pra gente falar sobre meios de pagamento, tá? Meios de pagamento, mas quando que eu vou usar meios de pagamento? Eu vou usar no marketplace? Não, tá? Cada vez que passa, mais pessoas têm vendido pelo Instagram, mais pessoas têm vendido pelo seu e-commerce. Eu, particularmente, tenho acompanhado muito o Master de Loja. E, inclusive, tem uma novidade aí pra você, se você não sabe ainda, mas no treinamento que tá aqui embaixo, gratuito, sobre Mercado Livre, tem também mais de 40 aulas sobre e-commerce que o Márcio Carequinha da Deloja forneceu pra gente, porque hoje ele é a maior especialista em e-commerce do Brasil. Então, termina esse vídeo, acessa lá, se você tá começando o seu e-commerce, tá desenvolvendo, se você já tem um e-commerce rodando, tem um treinamento completaço que o Márcio me cedeu, né, e cedeu pra você que me acompanha, tá certo? Antes da gente dar sequência, eu quero lembrar você que é importante você dar o seu like para saber se você gosta dos meus conteúdos e se inscrever no canal para que você seja avisado de novos conteúdos, tá? Um dos grandes problemas que eu vejo quando as pessoas vão escolher meios de pagamento, primeiro, tá? Às vezes nós somos induzidos pelas ferramentas que nós contratamos. Então tem muita gente que, pô, ah, eu tô direto com a Cielo, eu tô direto com a rede, eu tô atuando direto com a adquirente, eu tô tendo que fazer antifraude, tô tendo que contratar uma empresa de antifraude para usar o meio de pagamento, e tudo isso onera e encarece a operação do pequeno, tá? Isso pesa para você no final do mês, porque você vai ter mínimos, você vai ter tarifas, e as tarifas nem vão ser tão diferentes, tá? Como o mercado de concorrência ele é lindo e ele é muito bom para nós que precisamos do serviço, tá? Com o surgimento de intermediadores de pagamento, isso gerou uma concorrência dentro dos meios de pagamento, tá? Então, o que, que você deve levar em consideração hoje para o seu negócio, para o seu e-commerce, tá? Primeiro de tudo, taxa de aprovação de pagamentos. Segundo, a tarifa que você paga, porque não adianta você pagar barato e o teu meio de pagamento não aprovar. Ou qualquer pagamento acima de 100, 200, 300 reais, o seu meio de pagamento solicitar que o comprador envie cópia do documento e assine e faça diversas coisas. Isso vai trazer cancelamento de venda. Isso vai aumentar a sua taxa de cancelamento. E aí você fez todo o trabalho que o próprio Márcio cita, que é trabalho pra caramba pra ser feito, tá? E você faz todo o trabalho de trazer aquele público, de gastar com o seu tráfego, para o cara ter o pagamento cancelado. Lógico, ali, fraude tem que ser cancelada? Tem que ser cancelada. Mas a gente sabe que tem aí muitas atuações e muitos, tanto intermediadores quanto meios de pagamento, que dificultam muito isso, tá certo? Então busque essa informação, faça uma pesquisa aprofundada no Google para ver se tem gente reclamando de algumas coisas nesses meios de pagamento que você está analisando, tá? O que você vai ter de meio de pagamento na sua loja? Eu vejo gente com muitas opções de pagamento, diferentes intermediadores, e todos eles tendo cartão de crédito e tal. Eu particularmente não acho isso válido, eu acho que até fica confuso. Eu acredito que você pode usar mais de um intermediador de pagamento, sim, somente se isso for bom para a sua audiência, tá? Por exemplo, um sistema que cobra a mensalidade de um sistema do Mercado Livre. Ah, ele pode ter um meio de pagamento cartão de crédito, boleto bancário e ter um meio de pagamento Mercado Pago? Pode, porque ele sabe que a audiência dele usa muito Mercado Pago. Então, ali, eu quero receber via Bitcoin. Se você sabe que sua audiência tem Bitcoin para movimentar, é interessante. A audiência do seu e-commerce, tá? Mas na sua essência você vai ter cartão de crédito, boleto bancário, tá? E tem alguns que tem transferência bancária ali, depósito em conta, tá? O depósito em conta, primeiro, toma cuidado com fraude, depósito de envelope vazio, isso tem que ser cuidado, tá? Você só entrega mediante a confirmação. Não é escalável, porque se você tiver 10 depósitos não identificados com o mesmo valor, você vai ficar perdido quanto a isso, tá? Então não recomendo que você utilize depósito bancário. Boleto bancário, essencial? Sim, tá? Utilizar boleto bancário é muito importante, embora o boleto gere uma tristeza na gente quando ele é cancelado, ele gera uma reserva de estoque, mas tem gente que não tem cartão, tem gente que precisa ter o boleto bancário para pagar. Então busque melhores opções de boleto bancário. E aí o que você vai analisar nas opções de boleto bancário? Tempo de repasse, tá? Tempo de informação de aprovação, tarifa que você paga, tá? Existem vários que pagam com 14 dias, com 20 dias, 30 dias, mas também tem os meios que você consegue receber com 2 dias, 1 dia, 0 dias. Então aprovou, no dia seguinte você já pode sacar, no mesmo dia que aprovou você já pode sacar.
depende do seu relacionamento e da sua negociação, tá certo? Você vê passando sempre um login aqui escrito PagHiper. É hoje o meio de pagamento boleto bancário que eu utilizo para todas as minhas cobranças, independente se é a Universidade Marketplace, eu tenho que cobrar alguma coisa, independente se é uma venda do e-commerce, eu tenho que cobrar alguma coisa, é uma venda online, eu tenho que cobrar alguma coisa, tá? Então eu hoje utilizo o PagHiper, o link tá aqui embaixo, vai conhecer, tem taxas fantásticas. Se você falar que é indicação do Alexandre Nogueira ainda, dá para dar uma choradinha e receber tarifas e condições melhores ainda, tá? Meios de pagamento, eu acredito... Cartão de crédito, né? Eu acredito e confio que tem dois métodos de cartão de crédito que são, meu, fantásticos, e eles também têm boleto bancário, então tente negociar aí. E aí sim é um leilão, tá? Se você, o boleto bancário é muito, esses três fatores que eu te falei: taxa de aprovação, tempo de aprovação, confirmação para você do pagamento, repasse e a tarifa. Não tem segredo, porque boleto é boleto, boleto tá pago, dinheiro na conta. Tá? Isso é importante, não existe charger back de boleto, né? Mas existem intermediadores de pagamento que aceitam reclamação posterior ao recebimento do boleto. Então toma cuidado, porque você pode ter o seu dinheiro bloqueado. Isso é outro ponto que você tem que levar em consideração para escolher o seu boleto bancário. Tá? Então, outros dois meios de pagamento para cartão de crédito que eu indico é o Wirecard, que é o nosso MOIP, né? O pessoal achou... Tinha o nome de MOIP, foi comprado por uma empresa alemã há mais de 2 anos e agora teve a mudança da marca. Então a Wirecard tem taxas excelentes para cartão de crédito, tem confirmação muito boa, sem muita dor de cabeça. Lógico, depende um pouquinho do seu nicho, né? Quando a gente fala de cartão de crédito, mas dá uma olhadinha na Wirecard, ele trabalha com todas as bandeiras de cartão e vai conseguir te ajudar. E é a Yapay, tá? Ambos são intermediadores de pagamentos. Então, Yapay e o Wirecard são os que eu recomendo para cartão de crédito. Por que que eu não recomendo Cielo, Elo, Rede, Parari, Pororó, Pururu? Porque você começa a ter que ter antifraude, você começa a ter que ter diversas preocupações que usando os intermediadores você não tem, tá certo? Vamos lá. O que o intermediador faz por você? Ele diz se aquela compra está aprovada ou não, ele diz se você já pode enviar o produto, tá certo? E está aprovado? Está aprovado, tá? Você pode fazer o envio daquele produto. Então você não tem que ficar se preocupando em ligar e fazer confirmação com o seu cliente, em fazer algum outro tipo. Lógico, Ale, eu sei que essa aqui é uma fraude clara que, meu, bati o olho, já vi, e acabou passando batido, os caras aprovaram. Ah, eu vou receber depois? Vai ter uma confirmação provavelmente charger back, você vai ter que provar o envio daquele produto e é um problema do meio de pagamento, porque ele aprovou, tá? O intermediador aprovou. Diferente da Cielo, que eu cheguei a ter problemas com isso de dinheiro bloqueado e etc, porque nós tivemos muita tentativa de fraude na loja e nem efetivadas elas foram, tá? E eles queriam que a gente usasse meios de confirmação de pagamento, de segurança de pagamento, que ficavam muito caros para nós na época. Então a gente fazia a nossa análise antifraude manual, com bureau de informações, ligação para o cara para poder confirmar. Nosso segmento ainda possibilitava isso na época, porque não era um segmento tão buscado por fraudadores, porque os caras são bons e são profissionais, tá certo? Então pense bem no meio de pagamento da sua loja. Não adianta você se esforçar para trazer o cliente, fazer todo aquele esforço e chegar na hora H, ele não conseguir pagar, tá? Então se você vende no Instagram, Facebook, o seu e-commerce próprio, se você vende pelo onde for, pelo WhatsApp, procure um meio de pagamento que te atenda, tá? Vamos pra cima, grande abraço pra você, valeu! Uou, não vai embora ainda, tá? Antes de você ir embora, eu gostaria de chamar a tua atenção para algumas coisas aqui que aparecem na tela. Primeiro, eu te indico mais conteúdo sobre Marketplace para você poder visualizar. E também eu quero te convidar para conhecer o meu treinamento gratuito. Ele fica mais ou menos aqui, um botãozinho para você poder acessar. É um treinamento sobre marketplaces e e-commerce. A parte de e-commerce é feita pelo Márcio da The Loja Virtual. Ele cedeu gentilmente para a minha audiência, para você, esse módulo dentro do treinamento gratuito. Não paga nada para se inscrever. Clica aqui em cima ou o link está lá embaixo. Vem comigo, vamos evoluir juntos, fazer um 2019 diferente. Valeu, um grande abraço.